Olá amigos, estamos aqui com mais um vídeo com esta Brastemp Active 11 kg. Esta máquina, pessoal, é possível você resolver problemas dela. A grande maioria dos problemas você mesmo pode resolver. Tem coisas que aí você precisa chamar um técnico. Ou de repente o técnico vai ser você, porque você vai ver esses vídeos e vai acabar aprendendo tudo isso e amanhã depois você já sabe consertar a sua máquina. Deixa eu dar uma ligadinha nesta máquina para mostrar para vocês como que ela está. E aí um fala que é motor, outro fala que é placa e assim por diante. Mas eu quero deixar mais claro para vocês o que é o problema. Já está na tomada, já coloquei aqui e agora eu vou ligar essa Brastemp. Liguei, o LEDzinho acendeu, você já ouviu o barulho. Barulho que está pedindo água, tudo bem? Pedindo para entrar água, para liberar. Agora eu vou empurrar essa tampa aqui para frente. Já deixei aberto para adiantar o nosso lado aqui também dos amigos. Se ela não quiser ir bem para frente, é porque essas presilhazinhas aqui do chicote seguram um pouco. Você pode cortar essas presilhazinhas, porque é difícil para você tirar ela. Então você corta essa presilhazinha e empurra para frente. Se não for necessário, não precisa. Então agora eu vou tirar a mangueira do pressostato, que é o nível de água, e vou assoprar. E vamos ver qual barulho que ela vai apresentar. Tá? Aqui está a mangueirinha do pressostato, que é o nível de água. Eu vou assoprar nessa mangueira e nós vamos ver que barulho ela vai fazer, tá? Já tiramos o agitador porque a pessoa suspeitava dele, mas não é bem assim. Vamos lá. Vamos assoprar isso aqui. Assoprei. Agora ela parou de entrar água, parou de pedir água, né? O que ela teria que fazer? Começar a lavar. Certo? Então vamos esperar um pouquinho e vamos ver o que ela vai fazer. Tá? Vamos ver em qual função que ela está aqui. Ela está aqui. Ela está bem em cima. No primeiro programa aqui, pessoal, é no Tira Manchas. Aqui está no detergente, né? Tá. Vamos colocar. Vamos aguardar um pouquinho para ver o que faz. Mas vamos colocar num programa bem rápido. Delicado aqui. Num programa bem rápido. E vamos ver o que vai fazer. A princípio, não começou a fazer nada. Ela ficou bem quietinha. Então vamos colocar para jogar água. Soltei a mangueira. Vamos colocar para centrifugar. Vamos ver se ela joga água. Um barulhinho ela fez. Mas foi somente um barulhinho. E ficou parada. Agora, então nós vamos ter que deitar a máquina e olhar embaixo dela. Por que nós vamos olhar embaixo dela? Porque não está fazendo barulho nem de lavar e nem de centrifugar. E se ela não está fazendo barulho nem de lavar, nem de centrifugar, a gente pode dar uma olhadinha aqui nas conexões da placa. As conexões estão tudo ok, tá? Não vejo defeito nas conexões. Então vamos deitar a máquina e vamos dar uma olhadinha embaixo da máquina. Pode ser lá que pode ter algum problema. Por quê? Mesmo que ela está acionada, aqui está para lavar, está para centrifugar, não faz nada, pode ser problema diferente. Porque quando não joga água, você suspeita do que? Da bomba. Quando não bate, uma suspeita é a placa ou o motor, ou o chicote. Mas quando não bate e não centrifuga, as suspeitas acabam ficando cada vez maior. Pode ser placa, pode ser motor, e pode ser também, ou também, o chicote, né? Então vou deitar ela aqui
e vamos ver embaixo dela. Vamos tirar da tomada. Vocês vão ver embaixo da máquina como que tá e o que pode estar acontecendo. Beleza, pessoal? Vou deitar ela, já volto. Olha aí, galera, na verdade, o que eu encontrei aqui foi uma bela bagunça. Falaram que a máquina não estava jogando água, realmente não estaria, porque nem a bomba não está aqui. Não tem bomba aqui, ó. Não joga água sem bomba. Tá só o buraco aqui. Tiraram a bomba, tá cheio de sujeira ali dentro, cheio de terra. Falaram que ela não centrifugava e não batia. Concordo plenamente. Porque olha aqui, primeiro passo que eu já vi aqui, e já vou mostrar também para vocês. Está até desligado aqui o chicote do motor. Eu vou ligar de novo. Vou ligar porque estava até desligado. Com esse chicote desligado, primeira coisa que acontece, não bate e não centrifuga. Mas daí sem a bomba, com certeza, também não iria jogar água para fora. Então não faz nem o barulho da bomba. A mecânica aqui, ó, parece que tá boa. A mecânica tá boa, tá? O mecanismo tá legal. Aqui, ó, para lavar, tá normal para lavar aqui, ó. Tá levinho. Quando vocês pensam que tá preso a mecânica, faça isso aqui, tira a correia e roda só ela aqui, ó. Puxa o atuador para lá, estica ele, né? E daí faz isso aqui, ó. Com um dedo tem que levar e trazer sem fazer força. E quando tá para cá, puxado para cima, o atuador puxado, então daí é para centrifugar. Aí tem que pesar. Aí pesa, para frente pesa, tá? Certo? Então agora vamos colocar. Agora a gente colocou o chicote, que estava tudo fora aqui, tudo bagunçado. Então agora o que a gente vai fazer? Vamos colocar uma correia no motor aqui, vamos ligar ela deitada mesmo, certo? Olha aí, pessoal, a gente pode ver o barulho dela aí, ó. Vou desligar, vou ligar, colocamos na entrada de água, está pedindo água normal. Agora vamos colocar na centrifugação. Deu estalinho. Vamos esperar um pouquinho. Aqui ela está fazendo o processo de jogar água. Ela demora um pouquinho. Que é bem normal ela demorar. Tá? Porque ela faz esse processo todo aí. O tempo de 4 ou 5 minutos, até 6. Que é o tempo de jogar água. Pode ver o LEDzinho aqui, ó. Não dá quase para ver, é muito fraquinho o LED, né? Mas tá aceso, pode ver o outro tá apagado aqui, ó. Tá? O de cima ali tá acesinho, tá verdinho. Então tem que aguardar um pouquinho para ver o que ela faz. Olha aí, começou. Tá, pessoal. Isso aí, para mim, não tem nenhuma dúvida, certo? Conheço perfeitamente esse barulho. Esse barulho não está no motor, não está na correia, tá? Esse barulho não é no motor nem na correia. Pode ver, o motor não tem força para girar. O capacitor não é, já foi testado. Isto é a placa interface que está com problema, tá? Agora eu quero mostrar para vocês qual é a placa que tem que tirar dessa máquina. Essa placa grande ali, pessoal. Olha lá, essa placa grandona de cima é que está com defeito. Isso aí acontece muito por causa da umidade que pega na interface. Então uma máquina dessa aqui, nesses casos, ela se torna bem caro para vocês. Se você for querer mandar arrumar isso aqui, certo, pessoal? O cliente dono dessa máquina nem vai mandar arrumar, tá? Porque já falou que se custasse mais de R$200 não arrumaria. Então já vou adiantar para vocês, essa placa aqui custa em torno de R$240. Depois vem mais mão de obra, mais alguma coisa, fica uns R$400 a R$450. Então uma máquina dessa, o que eu mais digo para vocês, não compensa arrumar. Melhor é desmanchar. De repente você até vende algumas peças, né? Se tem peça que presta, vende ou passa para outra, né? Tira o que é melhor, porque não compensa arrumar uma máquina dessa quando tem que trocar de preferência as placas. Porque é uma máquina que não é muito cara e que hoje não tem lá muita durabilidade, né? Então, a melhor coisa que tem é desmontar e fazer dela
alguma outra coisa, tirar umas peças dela e usar em outras, ou se você conseguir a placa muito barato, coloca. Ou de repente você tem uma placa usada do mesmo modelo que está em outra máquina e que a outra máquina precise de outras coisas e a placa serve para você usar aqui, entendeu? Pode ver, o motor faz o barulho, mas não tem força para girar, entendeu? Ele está recebendo uma energia incorreta, imperfeita, não está recebendo a voltagem completa ou necessária para ela funcionar. Tá alimentando o motor de maneira incorreta. Então, quer dizer, esta placa não presta, tá? Quando você ouve esse barulho estranho no motor, não é rolamento, ele fica roncando, mas não gira, certo, pessoal? É porque não está alimentando direito, então é melhor desmontar e fazer qualquer coisa do que consertar uma máquina dessa, a não ser que vocês queiram consertar. Nesses casos aqui, é trocar as placas, o resto está perfeito. Valeu, pessoal? Muito obrigado, então, e até o próximo. Tchau!